I want to do an exercise, and this is speaking words of life into people, okay? And we're going to all do this together. We're all going to grab a partner, okay? And this is what we're going to do, okay? I need a volunteer who understands English pretty good. Assim, para mim foi um desafio, porque para mim é toda, quando subiu lá para cima, quando levantei a mão no ar, pensei, não me vais querer a mim, aquela minha sensação de desvalorização, sabes, não acreditei em mim, quando ele disse, está tu, cá para cima, foi muito bom, porque eu senti mesmo aquilo que ele disse, a energia é muito boa, verdadeira, e a imagem que eu tive dele também foi muito verdadeira, aquilo bateu-me assim,